muito bom, só mulher. Escolhi uma música pra gente cantar. Vai cantar. Olivia, não. Ah, é a gente. Não vou cantar. Olivia, não vou cantar. Não, não, vou cantar. Não, não, é a sua chance de brilhar. Brilha você sozinha. Eu não gosto das pessoas me olhando. Nossa, gente.同事害怕的呀，敏感问题变成你怕怕的敏感问题。厕所在哪儿吗？So fair.